Eu sou Débora Martins e este é o Minuto Atender Bem. Hoje vou falar um pouquinho sobre relações interpessoais. Sobre a dinâmica das relações no ambiente de trabalho. E hoje vou tocar num ponto importantíssimo, que é a compreensão das múltiplas personalidades. Bom, essa já é a chave para você começar a abrir portas aí na sua empresa. Entenda que existem pessoas com personalidades diferentes, que vieram de criações diferentes, que têm rotinas diferentes e também têm valores completamente diferentes do seu. Compreender as múltiplas personalidades faz com que a gente tenha mais, sabe, um pouquinho de paciência, seja mais tolerante com os nossos colegas de trabalho, tá ok? Então essa é a minha dica de hoje, um forte abraço e até a próxima! Gostou? Então leve para a sua empresa energia, motivação e criatividade. Contrate nossos cursos e palestras. Acesse o site www.deboramartins.com.br.